Primeira coisa que a gente faz quando começa a fazer um bastão desse escoteiro, a ideia é o seguinte: a gente escolhe, não necessariamente precisa ser uma forquilha. A forquilha está aqui representada por conta dos pioneiros. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte: tem que descascar, arrancar completamente a casca. Nesse processo aqui, a gente vai deixar aparecendo todo o interior da casca, da árvore mesmo. Vai arrancando toda a casca. E depois que está completamente sem a casca, a gente leva para fazer uma cura inicial no fogo. Agora, nós vamos fazer a cura, uma cura inicial do bastão. A intenção aqui é tirar a umidade inicial, a umidade que está mesmo na madeira, porque a madeira é uma madeira que foi retirada agora da natureza. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos deixar aqui de 3 a 4 horas. Depois que ele tiver passado por esse processo, eu vou mudando ela de posição perto do fogo para ir retirando a umidade. E aí sim, eu vou levar ela para casa e vou fazer uma cura na horizontal. Ou seja, eu vou deixar ela num piso ou num estrado retinha por uns 15 dias. Aí ela está pronta já para começar a fazer a arte e para passar verniz. É isso aí.